dois, três. Hã? Onde você arranjou? Ser livre de tal é ser como o vento a se unir. Ser livre de tal é ser como alguém a ir e vir. A liberdade é o que nos faz voar. E se alguém quiser tirá-la de nós, vai nos enfrentar. Eles são bons. É, mas falta alguma coisa. Acho que sou eu. Ser livre de tal é ser como o vento.